Que diabo é Olá, minha rapaziada, seja bem-vindo para mais um vídeo no canal aí do Comédia aí. Gratidão a todos vocês que já é inscrito no canal. Você que não é inscrito aí, mete o dedo aí, se inscreva, ativa o sininho das notificações aí, galera. E bota pra gerar, né? Bota pra gerar no canal do Comédia Ar Livre aí. O vídeo de hoje é esse aqui, galera, mostrando aqui, né? Eu vou mostrar aqui a obra aqui onde eu estou trabalhando, né? É, galera, acordo 4 horas da manhã, galera. 4 horas da manhã, 4h20, já tô já no meio do mundão aí, né? É, sai 4 horas e vem chegar 6 horas da manhã na obra. 6 horas, 6h20. Né? 4 condução, galera, que eu pego pra chegar até a obra. Não é fácil não, vez. É, tem pessoas que pensam que as coisas é fácil no mundo, mas não tem nada fácil não, galera. Se você não correr atrás, não tiver responsabilidade de conseguir aquilo que você quer, você não consegue, entendeu? Se você for parar, né, para pensar e olhar os outros, né, conseguindo as coisas, você não vai conseguir, entendeu? Então, para isso, a gente tem que estar na luta todo dia, né, correndo atrás, né? É difícil, é, né? Mas um dia a gente chega até onde a gente quer chegar, né? E para isso, a gente tem que ter a coragem, tem que ter a força, né? É chuva, é frio, é sol, tudo a gente se enfrenta, mas é que nem eu falo, você for olhar para a dificuldade, olhar para a lonjura, você não chega onde você quer chegar, e para isso você tem que ser vivo, né? Ser vivo, e é isso aí. Então, ajuda o canalzão do Comédia a fortalecer aí os vídeos que a gente tá mandando, esse vídeo aqui, galera, é, porque é o tempo que a gente tem para mandar, e é isso aí, mostrar um pouco aqui da obra aqui, ó, a obra aqui, ó. Aí, ó, a obra aí, entendeu? Aqui é a obra aqui, onde eu tô trabalhando aqui, ó, entendeu? 4 horas da manhã, galera, eu levanto 4 horas, pego o quê? 4 condução, como eu falei, né? 4 condução, estou aqui aguardando abrir para, né? Tem que ser forte, tem que ser firme. A hora certa, abro 7 horas da manhã, 6 horas da manhã, já tô aqui no pé, cara. Tô no pé para poder, entendeu? Iniciar o dia com Deus, né? E é isso aí, galera. Um salve para todos vocês que é inscrito no canal. E você que não é inscrito, não espera, mete o dedo aí, ativa o sininho das notificações, né? E muito like pra gente e comentário aí, entendeu? É isso aí, tamo junto, cuidado. Até o próximo vídeo, valeu. Olha aí, rapaziada, aí, ó, pra vocês verem aí, ó, entendeu? Nosso trampo aí, entendeu? Agora só matar aqui, ó, uma parede. Tá um pouco funda, né? Quase 5 centímetros, 4,5 de massa aí. Aí a gente deu uma chapada aí, entendeu? E hoje vamos iniciar aí, ó. Aqui já tá feita aqui rebocadinha. Aqui também, galera, também. Como tá com 4,5 de massa aí, a gente deu uma chapada, né? E vamos que vamos. Vamos que vamos na luta, né? É, comentar, compartilhar, né? E inscrever no canalzão do Comédia Ar Livre aí, galera. Gostando aí. Mais uma vez o dia a dia da gente, né? E é isso aí. Por enquanto a gente tá mostrando isso. Nosso trabalho deu aqui, que é muita correria. E vamos que vamos. Você que não é inscrito no canal, já se inscreva, comenta, compartilha, comenta. Tamo junto, misturado. Tchau. Vai desculpando aí, galera, pelas, né, as palavras aí, né? A gente fala ruim, mas é isso aí, tamo na luta, né? Aí, ó. Aí,
Vamos que vamos. Refletorzão aqui, ó. Entendeu? Que aqui é meio escuro. Mas é isso aí. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu. Mas preciso aprender a confiar em ti. Mas preciso aprender a descansar em ti.